Aí galera, vamos subir agora, ó, pescaria de varinha, pescaria raiz. Meu irmão já subiu, ó, agora eu vou subir também. Bora lá, tentar subir. Ai meu Deus. Segura a varinha. Bora aí, galera. Bora. Bota o pé, mano. Isso. Boa, garoto. É difícil, galera, mas nós conseguimos. Estamos aqui no primeiro ponto. E aqui tem que ter bastante cuidado para não cair, galera. Aqui é pedra. Rapaziada, primeirão aí, graças a Deus. Caraca, meu, o bicho saiu correndo aqui, a água é limpa. Olha só, dá pra ver o trabalho do peixe, ó. A água tá bem clara hoje. Dá pra ver esse movimento de lá, ó. Top de verdade. Aí galera, peguei um sargo de peixe, galera. Acabei aí perdendo a filmagem. Aí galera, tamanho bom, ferrada aí do primeiro peixe. Diego tá logo ali, ó. É isso aí, galera. Pescaria raiz, pescaria de varinha. A maré já tá enchendo, galera. Bastante agitada. Galera, essa foi a aventura de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu e meu irmão na pescaria de varinha, Diego na área. Pegamos pouco peixe, mas a aventura foi legal. Então vamos estar postando aí esse vídeo aí. Uhul! É isso, rapaziada. Vamos finalizar o vídeo. Vídeozão fraco, mas o que vale é a aventura. É, o que vale é a aventura, galera.
Valeu, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aquele abração, já deixa aquele like. Valeu, até a próxima!